eu sou a Bibi, hoje estou aqui com a Ludi. Olá, galera, eu sou a Ludi, hoje estou aqui com a Luma. Oi, galera, eu sou a Luma. E hoje, galera, nós estamos aqui no Murder de Elfos. Elfos. Vamos falar elfos, né, gente? Porque se elfo não dá certo, mas tudo bem. E olha só nossos looks, que perfeito, gente. Sim. Olha só. Olha. Tá lindo, né, meninas? Eu amei demais. Inclusive, nós estamos caracterizados também, a gente. Olha só nossos arquinhos. A gente tá com a roupa também, né, meninas? Sim, eu tô com a roupa verde. Eu também. Verde, eu tô vermelho. De vermelho, gente. Tô de Papai Noel. Mas, gente, essa daqui começou, então, a semana de Natal. E temos um aviso pra vocês também. Gente, dia 23 de dezembro, vamos fazer uma live, né, meninas? Isso mesmo! Então, fiquem atentos aí, gente, sobre o horário, tá bom? Tudo certinho que a gente vai postar, tá bom? Nas comunidades dos dois canais. Então, fiquem aí preparados. Então, antes da gente começar, já vai deixando o seu like! E também não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, pessoal. Agora, bora lá, menina! Bora! Gente, começou aqui e eu sou inocente. Eu também sou inocente. Gente, eu esqueci do fone! Ai, eu também! Ludi! Eu tô aqui preparada, essas meninas aí estão dormindo, gente. Gente, meu Deus. Pronto. Fica bem estranho, né? É, mas tudo Quem bem. Quem é? Será que é alguma dos elfos? Não, eu que não sou, gente. Eu que não sou também. A Vi! Ela tentou me matar. Gente, ela mesma! Que é a xerife. Ela tá aqui. Gente! Ai, sai, menina. Meu Deus. Gente, ela tá vindo atrás da gente mesmo. Eu sou jumper, eu vou pular. Ela não matou o Fefo, ela tá vindo atrás da gente mesmo. Né? Gente, eu tô chocada. Ela matou a menina ali. Ai, meu Deus do céu. Quem que é o xerife? Ai, ela vinha atrás da gente. Quem que é o xerife? Quem é? Esqueci. Ai, é a nossa amiga aqui. Eu vou ficar bem do lado dela, gente. É, a Mamãe Noel. Ai, eu vou ficar do lado dela. Não quero nem saber. Também. Que... Tadinha, como que ela vai acertar, é Elô. É. É Elô, gente. Cadê a Vi agora? Ai, ela tá ali, gente. Ela tá pra lá. Ai, eu tô escondida. Ai, ela tá vindo. Ai, ela tá aqui. Deu ruim. Ai, eu não sei pra onde eu vou. Gente, ela, até o Paulo ela matou. Meu Deus. Olha o Paulo. Ah, não, o Paulo tá aqui, ó. Meu Deus. É. Eu tô só vendo a briga dela, gente. Olha lá. Cadê ela? A briga. Gente, matou. Vamos pegar. Ela tá bugada ou sou eu que minha internet caiu? Não, ela tá bugada. Ela tá bugada. Não, ela não tá mais. Ela me matou. Na hora que desbugou, ela foi lá e me matou. Gente, eu não tô acreditando nisso, não. Ah, tá guardando um caixão. Tá guardando caixão. Ah, não, gente. Guarda caixão, uma hora dessa. Né? Não dá, né? Não tem como, gente. Tá, vou lá. Deixa que eu vou. Vai lá, Bibi. Ai, pelo amor de Deus, que ela tá atrás de mim. Gente, lembrando que essa semana vai ser vídeo de Natal aqui, né, gente? Semana temática. Sim. Então vai ser muito legal. Acompanhe todos os vídeos aqui, galera. Ai, meu Deus. Não, a menina entrou na frente. Meu Deus, cadê essa arma? Luma, arma. Vixe, meu Deus, eu não sei. Acho que já pegaram. Ah, não. A Maísa vai pegar agora. A Maísa pegou. Será que vai dar ruim? Ai, meu Deus, gente. Acho que ela vai dar a volta. Eu acho que ela vai dar a volta também. Cadê ela? Ela tá quase dando a volta, gente. Quase. Ela tá dando a volta, ela tá dando a volta. Tá dando voltas, tá dando voltas. Tá. Ai, meu Deus, ela vai pegar a Maísa, Loma. Ela pegou a Maísa? Não. Ela tá tentando. Ai, Maísa, por favor, não deixa isso nas minhas mãos, porque eu sou ruim. Vamos ver a Loma. Olha a Loma aqui, gente. Tá aqui, ó. Carinha da Luma, gente, de feinha. Né? O quê? Tô linda, bem kawaii. Gente, meu Deus, a Luma não tá nem vendo a briga, a Luma tá só escondida. Cadê a menina? Aí, ó, elas tão brigando lá na frente. É. Ai. Ela tá indo aí pra esse corredor. Meu Deus. Calma, é que ela tá escondida na geladeira. Meu Deus, gente. Deu muito ruim, isso é verdade. A Luma é ruim? Ela tá indo lá pra trás. Ah, eu sou mesmo. Vai acabar o tempo. Vai acabar o tempo. Ó, a Vi tá quase... Ela não vou ajudar mais muito, não. Não vai ajudar muito, não. Ela tá entrando no esconderijo, gente. Que esconderijo é esse? Eu nem entro no esconderijo. Eita, caiu aí na sala junto com a Maísa. Ai, ela tá ali. Meu Deus. Gente. Meu Deus. Vai acabar o tempo. Que tempo. Acabou. Foi a vitória Acabou o tempo, gente. A Luma ganhou. Eu não morri, então, né? Ganhei. Você ganhou, gente. Então, bora pro próximo, né, menina? Bora. Gente, começou e eu sou inocente. Eu também sou inocente. Ai, que mentira. Aqui tem como ver se é inocente? Tem, não, né? Aquela máquina não funciona. Ela mente. Ela mente? Essa máquina tá mentindo. Ela mente, é sério. Não acredito. Gente, eu vou entrar no negócio. Uma vez eu... Que susto. Meu Deus, que susto. Gente, é a Luma. É a Luma. Pelo amor de Deus. Porque ela fez isso aqui, ó.
Elfa traíra! Eu não acredito que é ela. Quem elfa é o xerife? Traíra. O xerife, por favor, vem agora, gente. Ele não, a luva vai acabar com o nosso Natal. Ela é o Grinch! Isso é o Grinch. Ai, meu Deus. Ah, não, elfo, não. Cadê as peoples? Gente, eu tô perdida, eu não sei. Eu ouvi! Mataram aqui na minha frente. Meu Deus. Meu Deus do céu, gente. Mataram aqui do meu lado, eu acho. Ai, meu Deus, cadê a Luma? Tem pessoal aqui, hein? Tem pessoal aqui, ó. Cadê a Luma, gente? Cadê sei a Luma? Sei lá, tô correndo. Ai, Bibi, cadê a Luma? Tô correndo aqui, dela, ó. Gente, eu tô com medo dela. Cadê a pessoa? Quem que é xerife? Cadê vocês? Eu não tô vendo ninguém. Nossa, Luma. Tá todo mundo aqui no mesmo lugar, viu? Ainda deu uma dica muito de ouro aqui. Não deve mas, gente, eu não conheço muito esse mapa aqui. Tá cadê bem. A Luma? Ai! Ai, meu Deus. Quem é o xerife? Quem é o xerife? Ai, meu Deus do céu! Vai! Mataram ela! Me mataram! Me mataram! Me mataram! Não, não me mataram. Vai, mata! Meu Deus! Gente, o que acabou de acontecer aqui? Eu tentei pegar a faca, mas não deu certo. Faca? Faca? Não, a arma, gente. Oxi, por que eu não tô indo? Gente, tá bugado? Aê! Eu não consegui matar ninguém, por quê? Quando chegava perto. Ixi! Gente, me burlaram, tá? Te burlaram feio, tá, Luma? Uhum. A Luma perdeu feíssimo. Sim, e ela perdeu verdade. Mas tava elfo. Bem bugado, fala pra mim mesmo. Gente, a Luma se deu mal, hein? Se deu mal, gente. Mas bora pro próximo que eu quero ser merda, que eu vou arrasar, bora. Gente. E eu quero ser xerife. Gente, começou aí, eu sou inocente de eu também. Ai, que coisa, gente. E é o mesmo mapa. É, então, porque só tinha esse de legal, né? Tá, gente? As pessoas sumiram aqui. Ai, gente, eu não queria ser inocente, não. Eu sou inocente, todos os murders agora. Eu sou inocente. Eu entalei! Gente, meu Deus, eu tô falando aqui. Que susto. Quem que é? Não sei. Tá muito silencioso. Paulo tá estranho. É, ele tá ali só de olho em todo mundo. É ele. É ele? Não sei, calma. Me equivoquei, eu acho. Não tenho certeza se é ele não, viu? Mas eu vou ficar longe de todo mundo, viu? Qualquer pessoa aqui pra mim é suspeita. Acho eu que acho é que é a Luma. Não, eu não. Não é ela. Não é, é quem? Ela. É a Bibi. Não sou eu. É a não Bibi. Não sou eu. Não é você? Não. É então quem? É o Paulo, porque matou escondido, eu tava tá? subindo. Eu acho que é o Paulo, gente. Não, não é. Ele tá aqui no meio. Gente, cadê? Alguém tava ali. Quem que foi? Matou a Lani. Ó, eu tô aqui perto dele, hein? Se eu morrer, já sabe. Pera, cadê a Maísa? Eu dei um soco aqui no microfone. Aqui, ó. Ela morreu aqui, gente, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Ela morreu bem aqui dentro. É. Então, eu não sei não. E a pessoa foi lá pra lá. Ó o Paulo ali, ó. Vai mostrar quem ele é? Aí. O que que eu tô... O que tô que escondida eu fiz com aqui, o Paulo gente. Aqui, gente? Meu Deus. Mentira, eu tô escondida. Ai, quem é? É! Mamãe Noel! Meu Deus, eu não acredito! Hello? É Mamãe Noel! É Mamãe Noel! Gente, hello, quem que é isso? Xerife? Eu não sei! Ai, meu Deus, gente! Gente, Paulo tá cabeçudo! É que eu fiz escolha! Meu Deus! Coitado! Olha o tamanho da cabeça dele, gente! Ai, gente, ela veio aqui pro meio! Ela veio aqui pro meio! Ah, gente, é a ela minha! Entrou. Cadê o xerife? Ai, ela me matou! Que isso? Não. Tô do lado. Mataram o xerife! Eu matou vou pegar. O xerife! Gente, cuidado. Não, o Paulo pegou, o Paulo pegou, o Paulo pegou. Ai, me matou! Lute! Quase que matou o Paulo! Matou o Paulo! Deixa na escada, arma. Relaxa que eu pego, eu pego! Não, eu me peguei! Matou, me matou! Meu Deus, a cabeça da Bibi caiu. Vai, Lute! Vai, Lute! Vai, Lute! Vai, Lute! Ela jumper. Ela jumper. Vai, Lute, vai, Lute. Isso aqui é ruim. Ó, gente, eu tô muito. Ela nem pulou, tá? Nem tá pulando. Lute. Eu tô muito demais, gente. Calma, pera, galera. Isso é... Pá! Lute! Vocês estão me deixando nervosa. Cadê ela? Ó, ó, ela aqui, ó. Ó. Pá! Pum! Gente, consegui matar. Depois de muita vitória aqui, né? Muita luta, no caso. Gente do céu, será que agora a gente vai ser alguma coisa? Será? Não sei. Ó, oh, herói, eu. Vamos pro herói. Próximo, gente. Vamos. Bora. Gente, começou aqui e eu sou inocente. Eu também. Gente, a Luma não é, não. Sou sim. A Luma não é. Ou é a Bibi que não eu é. Eu sou inocente sim. Não, eu sou inocente sim. Eu gente, meu porcento, tipo, 80% não sobe mais que isso. Eu tô com 8 e não sobe, gente. Então, sou eu mesmo. Eu tô é que tem muita gente aqui também. Eu achei o xerife. Quem é? Ó, o xerife é essa menina aqui, viu? Eu vou ficar com ela. Ai, meu Deus. Mataram, quem foi? É o Paulo de novo? Quê? Não, não é possível. Ai, ele tá mentindo. Não, gente, sério. Ele comprou. Como ele fez ele comprou. Isso? Ele comprou.
sobrou nem tudo. Ah, gente, não dá. Que é não isso? Dá. Não ah, dá. Ah, meu Deus, gente. Você morreu, Bibi? Não. Tá, tudo bem. Eu vou tentar achar a arma, gente. Porque... Oi, Lud! Oi, Bibi, a arma. Ô, gente, tenta ganhar. Ai, ele tá vendo aqui, o Bibi. Pelo amor de Deus, gente, ele tá vindo. Ele tá vindo muito, ele tá vindo atrás de mim. Agora foi pra trás. Meu Deus, ele tá dando a volta. Tá estranho isso aí, hein? Pera aí, gente, será que a arma gente, ainda será tá aqui? Que ele tá comprando? Ai, gente, não. Paulo, depois pegou... conta no privado o segredo. É, depois conta no privado aí. Ai, dei de cara com ele. Ele vai matar a menina, gente? Eu não sei, mas eu vou... Cadê a arma? Ah, mataram consegui, o Paulo. Matou o Paulo, socorro. Nossa. Meu Deus. Foi fácil. Foi fácil. Gente, começou aqui e eu sou inocente. Eu também, gente. Que tristeza. Eu tô muito triste, viu? Mas pelo menos eu fui xerife na outra, né? É. Então tudo bem, gente. Herói, tá? É, herói. Isso aí. Eu fui herói. Não fui a xerife de fato, eu acho né? Que é a Lud. Não sei eu não. É pode sim. Vir aqui. Ó, gente, tem um elfinho aqui, ó. Que legal. Bom, cadê a Luma? Sim, é o Paulo, é o Paulo, é o Paulo. É o Paulo, gente. A xerife tá aqui comigo. É o Paulo. É o Paulo. Ele te matou? Eu vi. Você viu? Eu vi. Certeza? Porque, ó, ele subiu ali. Ele mesmo. É ele. Vai logo, xerife. Pelo amor de Deus, xerife. Ele tá vindo. Cadê ele? Ele tá vindo. Acho que ele vai vir pelo outro lado. Olha lá, ele vai. Quase. Matou ela, Luma. Sai da frente. Meu Deus. Luma. A Luma quebrou meu timing, gente. E agora? Como você quebrou o seu timing, menina? Você passou na minha frente, aí eu ia pegar a faca. Aí você morreu? É, eu morri. Vai, Bibi, pega. Aí, Bibi. Nossa, quase que a Bibi... Nossa, dá ruim pra Bibi. Meu Deus. Aí, meu Deus, a menina é briga, quase entrou briga, na frente. Briga. É briga de lombriga. Olha o Paulo aqui, gente, como ele tá. Pá! Nossa, quase que ele te matou. Meu Deus, a faca passou assim, Bibi, no seu cabelo. Cortou o cabelo, hein? Meu Deus. Aí ele tá vindo. Ele tá vindo, tá, meninas? Vocês que se cuidem, tá? Eu morri. Quase foi em mim. Tchau. Nossa, quase foi na Luma mesmo. Ai, não. Ai, menina. Espera você. Deu muito olha, tá ali. Olha só, gente. Não! Gente. Quase! E agora? Só não tem limite. Só tem três pessoas. E cadê a... Tá no corpo da Bibi, Luma. Acho que a menina pegou. Ó, vai. Ó, não. Desce pro... É isso. Vai, segue aí e vira aí. Ixi, matou. Aonde? Aí, ó, a arma aí. Pula. Nossa, matou a Má. Meu Deus. Vai, Luma. Ele ali, Luma. Ai, vai, cuidado. Não vai na frente dele, Luma. Ele te mata. Luma, ele te mata. Calma aí, não dá pra ver. Gente. É, ela... E agora? A Luma só pula, ela é jumper. Morreu, não? Não, sai! E agora, o que eu faço, gente? Eu sou ruim? Meu Deus, mentira, gente. A Luma, ela tá pulando. É que se você pular muito, você não consegue ver muito bem. É. Ah, tá vendo? Eu devia ter continuado pulando, não devia ter ouvido vocês. Gente, não dá. É que se você pular muito, você não consegue mirar direito. É. Ah, mas ou é pulando ou você morre, né? Não tem como. Ah, mas também não fica parada, né? Pular de vez em quando, não sempre. Parecia que ela tava no pula-pula, gente. Ela tava assim, ó. Põe. Então, verdade, gente. Bora pro próximo. Bora. Lud. Não dá não pra fazer. Você tá falando que essas duas morreram também? Não tem como ficar parada. É que se você fica pulando, ó, a mira sobe. Gente, começou aqui a partida e eu sou inocente. Eu também, gente. Sério, eu não acredito não que a gente sendo elfas, a gente não vai conseguir ser nada, gente. É. Que humilhação, de verdade mesmo. Humilharam a gente, gente. Humilharam a gente muito feio. Mas eu pelo menos quero tentar ser xerife, gente. Ó, já começou. Eu morri! Me mataram, eu não meu vi quem Deus, era. Não acredito. Pera. Gente, me é mataram. Maísa. Eu fui a primeira. É a Maísa, gente. A Luma foi a primeira. Eu fui a primeira. Meu Deus, pelo amor de Deus. Todo mundo mesmo. Quem é o xerife? Meu é a Maísa. Não, a o Maísa xerife. É a Murder. Lud, cuidado. Ela tá muito aqui, gente. Meu Deus do céu, eu vou correr. Lud, quase foi no seu chapéu. Quase foi, né, Luma? Meu Deus, gente. Quem que é? Ai, meu Deus. Ah, Nanda. Ai, matou o xerife. Eu vou pegar a arma, gente. Ai, ih, ela me matou. Morreu. Não acredito. Eu vou tentar. Cadê o xerife? Gente! Xerife, cadê você? Realmente não foi nosso dia de sorte, galera. É o Paulo. Mas infelizmente...
gente, né, meninas, a gente não conseguiu ser nada sendo elfos. Acho que a gente ser elfos não deu certo. Assim. Não deu certo mesmo. Mas, bom, gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Esperamos muito que vocês tenham gostado. Um super beijo pra vocês. Até nosso próximo vídeo e... tchau!